Beleza, soltar ele aí agora que tá tranquilo. Pulão bonito, hein? Cadê ele? Camuflado. Vou mostrar que tá bem. Vamos lá, pula mais um pulinho só. Esse aí, tá esperto. Aquela ali não tava muito não, ele tava meio grosso. Tava, fumaça. Agora ele tá legal. Aqui tá mais alerta. Ó. Tá rápido. Beleza. Olha como é camuflado. Bonitão, né? Cor das folhas. Jubiá tem mimetismo, né? Muda de cor conforme o ambiente. Show de bola, soltura aqui. Junto com a Silvana, o Alexandre aqui e o Denis, fizemos a soltura aqui do anfíbio que encontramos lá no local de incêndio. Uma área com bastante umidade e a vegetação propícia aqui também, quando chover, vai fazer uma retenção de água muito boa para a espécie dele.